Pedras de fogo começaram a cair do céu, e o Egito entrou em pânico. As pedras destruíam plantações, matavam animais e atravessavam telhados. O céu parecia estar em guerra contra o Egito, mas existia um detalhe assustador. Na terra dos hebreus, nada aconteceu. Era como se o próprio céu estivesse escolhendo quem seria atingido. E mesmo depois disso, Faraó continuou desafiando Deus. Segue agora, porque a próxima praga vai engolir o céu do Egito.